Não esqueça, dia 31 de agosto, temos aí Black Discos, professor Roberto, maestro Thiago Mídia Jabarão ali no Garcias Bar. Black Disco já tá pronta, né, pra rapaziada. E olha só o que tu vai ouvir lá nesse dia, né? Direto do vinil, vamos ouvir? Olha aí, ó. E liga, meu irmão. E tem muita coisa pra galera. Sucesso Rock Campeão. Black Discos. Aí. Show reggae. Te prepara pra curtir somente as boas. Muitas músicas direto do vinil.